Zelda. Ataca ele! Rápido! Alguma coisa? Talvez a gente devesse começar a prospectar, hein, BD? Eu não sei o que é aquela coisa, mas não parece nem um pouco segura. É difícil de respirar. Thank you.
Talvez a Aziz saiba mais sobre isso. Será que essa substância tem alguma relação com a matriz? Quer dizer que isso é obra da Santari Kree? Se o resto da história da Zee for verdade, a chave pra Tanalar deve estar por aqui. Boa hora para revisar nosso equipamento. Isso deve resolver. Não vou atravessar essa coisa. Sem energia. Esse lugar deve ter sido abandonado e esquecido. É, acho que Zee não se esqueceu. Todos esses anos depois e ela nunca desistiu da sua missão. Não podemos decepcioná-la. Acho que a criatura está presa. Não consigo soltar. Vamos tentar passar por baixo agora.
Não tá abrindo. Isso doeu. Vamos procurar. Talvez a gente consiga ajudar depois. Derrama. Alguma coisa por aqui tem muito apetite. Beleza, vamos nessa. Estimulante! Ajuda! Nunca vi tecnologia assim. E olha que eu sucateei umas máquinas muito estranhas em Braca. Yeah.
Já vimos essa tecnologia, só não nessa escala. É a mesma tecnologia que alimentava a câmara da Zee. Nunca vamos atravessar isso ainda respirando. As criaturas em torno da matriz estão bem agitadas. Será poeira no ar? Eu acho que as patrulhas imperiais também não ajudam.
Isso vai ser útil. Isso pode ser problema. Ou talvez possa até ajudar, né? O Império está completamente fora do seu hábitat. Preciso de ajuda. Belo arremesso, BD. Cuidado, BD! Não, não é hora de lutar. Essa sim é minha velocidade.
A gente nem sabe o que essa coisa faz. Um invasor? Vamos nessa. Deixa eu ver. Olha só isso. Essa porta não quer abrir. Um jeito de descobrir. Funcionou. Tá na hora da ação. Eu imagino quanto tempo ficaram presos nessa coisa. Parece que a substância misteriosa pode assumir várias formas. Tomara que a torre no topo da matriz tenha algumas respostas. Familiar. São os mesmos mecanismos que alimentam a câmara da Zee. A gente tá perto. Mas estão os droids.
grandes espiões de novo. Não somos os únicos interessados na Matriz. Já vasculhamos a Matriz inteira, amigão. Essa é a última parada. Se a chave pra Tanalore for real, tem que estar aqui. E se não for, talvez a Zee tenha um parafuso solto. Esse selo não me é estranho. Tá, vamos lá. Deve ser pra cá que a Santari Kree queria mandar a Zee. A chave pra Tanalore foi selada. Já faz séculos. Funcionou. Parece que a Matriz está ligando. Hora de ter respostas. Boas-vindas a Tanalore. É maravilhoso. Me lembra de não te deixar nomear o próximo planeta que a gente encontrar. Há um tempo. Também não gostou de mim no começo. Eu ainda não decidi. É difícil acreditar que esse paraíso estava escondido do outro lado do abismo. Vem cá, eu vou te mostrar uma coisa. O renomado cavaleiro Jedi Degan Gera vai me guiar por um mundo desconhecido? Como eu poderia recusar? Sem sua orientação, eu nunca teria chegado aqui inteiro. Ah, cuidado, hein? Ou vão acabar pensando que você aprendeu a ser humilde. A força é intensa aqui. É exatamente como te falei. Vamos construir o templo aqui. Sim. Exatamente o que eu pensei. Simplesmente maravilhoso. Sim, é perfeito. Santari, eu conheço a galáxia. E tem muitos mundos que a luz do Jedi não alcança. Vou pedir ao conselho para treinar iniciados aqui. Em Tanalore. Mas pode ser muito difícil de chegar. E se alguma coisa desse errado? O nosso templo vai ser o bastião da Ordem. Aqui, na fronteira da galáxia. O abismo bloqueia as comunicações. Vamos ter que convidar um membro do Conselho Jedi para visitar pessoalmente.
Estão lá dentro há horas. Membros do Conselho não são conhecidos por tomar decisões apressadas. Especialmente o Mestre Rancis. Meu duelo com os Gendai não durou tudo isso. Você venceu no final. Seja paciente. Paciência não é muito meu forte. Bom, se você vai ensinar crianças, é melhor começar a aprender. Eu tenho fé em você. E o Conselho também tem. Confia, eles vão fazer a coisa certa. O que que foi? Avise os outros. Estamos sob ataque. Você não está aqui. Você não deveria estar aqui. Me solta. Por favor. Quem é você? Eu vi você. Eu sou Cal. Cal Kestis. E você deve ser da Ganguera. Sim, sou eu. Você é um Jedi? Sou. Mas as coisas mudaram desde que você se foi. Um Lorde Sith corrompeu a República. Transformou ela num império. Eles destruíram a Ordem. E estão caçando os poucos de nós que sobraram. Mas... você tá aqui. Podemos enfrentá-los. Juntos. Estou de volta. A Ordem se foi. Preciso voltar para Tanalor. O que aconteceu lá? Como veio parar aqui? Fomos invadidos. Eu os mantive longe o quanto eu consegui, mas... tinham muitos deles. A batalha foi terrível. Mas não fomos derrotados. Ainda não. Não até o Conselho Jedi dar a ordem para abandonar Tanalor e se recusar a contra-atacar. Eles desistiram? Sim.
Era minha descoberta. Meu lar, e esperavam que eu abrisse mão de tudo. Tegal, espera. Me recusei a obedecer e fui traído por quem eu mais confiava. Não, para! O que você fez? Maldita vai se arrepender de ter me traído e de abandonar Terralor. Me ajuda, BT! Estimulante! Agora! Por que resistir? Você não pode vencer. Mísero. Aí, BD1. Eu não vou ser aprisionado de novo. Desafiar. Para! Eu não sou seu inimigo. Somos tudo o que restou. O que aconteceu com você? Eu devia saber que você honraria seu juramento. Espera! Quis dizer Tegan? Como ela confiou Tenala a alguém como ele?